Sometimes I get so mad, there's no control in me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know. My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes. I lost all feeling from my head to my toes. You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show. So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you got me f***ed up, let me show you what's up. Cause enough is enough. I'll take a face full of pavement just to make a statement. I know there's no turning back. Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I'll lose my shit and I go crazy when I'm mad. And now you go wish you shut the f*** up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I'll take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently. Thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes my dynasty. Alô, campeão. Nem Deus sabia que ia rolar. E deu tudo certo, mano. Deu tão certo. Não, e o dinheiro da passagem? Porra, da inscrição, mano. Não tinha dinheiro pra inscrição, velho. Pensa bem. E daí, fizemos uma corre. Cada um deu R$1 da pista. Cada um que tava na pista deu R$1, mano. Conseguimos levantar 60 conto. Nós pagamos a inscrição, tomamos cerveja, andamos de skate, corremos o bagulho e deu tudo certo. É assim que faz. O bagulho louco. Paz pra nós. Se apresenta, filho. É nós, fumacinha. E no caso, eu sou fumacinha. E é assim que é. Não, e se falar pra vocês ainda, levei uma medalha ainda. Levei uma medalha embora ainda, meu Deus.
E aí, cabelo, como é que foi correr o campeonato aí? Pesado, costela trincada aí, pulso zoado, conta aí um pouco aí. Estou com a costela fraturada, eu vou ter que ficar 3 meses sem andar de skate, mas era uma das coisas que eu queria participar. Eu falei, meu, quero ir pro campeonato, nem que eu tenha que remar a pista inteira durante 1 minuto, pra mim já tá valendo a pena. Tipo, eu consigo dar as manobras, eu só não posso cair. Eu não aconselho a ninguém a andar machucado, mas isso é uma coisa minha, meu. Se eu não andasse, eu não ia estar bem comigo mesmo. E foi bom participar do campeonato, até machucado. E é isso aí, meu. Pra quem não sabe, eu machuquei minha costela em Berlim, na Alemanha. Andando na rua, fazendo filmagens. E agora eu vou ter que ficar 3 meses sem poder andar de skate, mas o que eu queria fazer, eu fiz. E é isso aí, galera. Esse foi o campeonato, foi da hora, tava com meus amigos. Isso que importa. Independente de campeonato, de eu me dar bem ou não, de eu conseguir andar ou não, tipo, a gente tá com os amigos. Isso aí é o mais da hora, assim, no campeonato. Então, pessoal, chegou o fim aí o campeonato de Pato Branco. E agora, quase que eu perdi, né, a minha bateria, porque o bode levou o meu skate, saiu com o carro de rolê, meu skate tava dentro, tive que aquecer com outro skate, mas aí deu tudo certo. Aí então, a vinda pra Pato Branco aí foi da hora, passamos no meio do caminho aí, encontramos um lago muito style, ficamos meio assim, porque a gente tava atrasado na hora do Matheus correr, iniciante, né, sabadão. Aí, mano, o cara ficou desesperado, cara. Queria vir logo e tal. Aí bem no fim, até ele entrou na água e bem no fim acabou ganhando o campeonato, mano. Chegou em cima da hora e ganhou a parada. Freestyle. Primeiramente eu quero agradecer aos meus amigos aí que conseguiram me achar, fizeram uma corre aí, por causa que não sabia onde eu estava. Mas conseguiram me achar aí. O campeonato foi muito da hora, tiramos bastante o rolê. Eu quero agradecer a todos que compareceram aí, é nóis. E aonde você tava? Fala sobre a história, de onde você tava. Ah, tava no Opala, my house. Acabei não correndo o campeonato, aconteceu um imprevisto, acabei tendo uma intoxicação alimentar, passei o dia inteiro de domingo no hospital e acabei não correndo. Aí nessa reviravolta toda eu acabei perdendo o dinheiro da gasolina que a gente ia abastecer o carro para poder voltar embora. Graças a Deus aí, ó, a galera pegou. Cada um deu R$2, um deu 10, outro deu 5. Cada um deu R$2, R$10, R$5, R$20, moeda, que nos ajudou muito. E isso aqui, cara, isso aqui é fruto de amizade, cara. Isso aqui é fruto de pessoas, cara, que tem um coração bom, que quando alguém tá precisando, eles ajudam mesmo. E se ajudam, né, cara, porque a gente tava precisando, agora a gente vai poder voltar embora, cara. A gente vai poder voltar embora e o campeonato foi isso daí, cara.